essa foi boa. Ei, aquele prédio ali tem meio que uma cúpula na parte de cima. É, você tem razão. Tá no mapa agora. Dá uma olhada nesses vitrais. Não é uma coisa muito comum. Distribuição de combustível. Vamos lá. A pedra domina mesmo essa merda. Sempre faltava comida em Boston. A fome deixa o povo louco. Consegue passar? Tá, eu te ajudo. Tá, detectados. Não chama atenção. Acho que já deitamos todos. É, deve ser por aqui.
Entendi. Se ainda tivesse gente por aqui, eles teriam feito a limpa no lugar. Você não chegaram até aqui? Pode ser. Bora achar essa gasolina.